Valendo! Vamos lá! Vocês sabem que o último shiur gravado foi aqui nessa casa, véspera de Yom Kippur. Então nós estamos voltando, Baruch Hashem, agora depois dos Hagim. Nós demos na Sukkah, mas o gravado foi aqui, sobre Erev Yom Kippur. Então vamos voltar, Bezrat Hashem, ao dia a dia com o nosso Perkei Avot. Nós estamos no Perek Bet, no segundo capítulo, Mishnah Tet até 14, 9 até 14. Então hoje nós vamos dar a sequência que nós já tínhamos começado da Mishnah, onde está escrito que Rabbi Yochanan tinha seus alunos, e ele diz o seguinte: Seu, saiam lá fora, vejam, Derech HaTová, que bom caminho que a pessoa deve adquirir para viver dia a dia. E cada aluno dele, ele citou uma qualidade importante, como viver lá fora. Nós já falamos, o primeiro diz, Ain Tová, que tem um bom olhar. Rabbi Yoshua Omer, primeiro foi Rabbi Eliezer, Omer Ain Tová, um bom olhar. Rabbi Yoshua Omer, Haver Tov, que se tem um bom amigo. Rabbi Yossi Omer, Shachen Tov, um bom vizinho. E Rabbi Shimon Omer, Haroet Anolat. Rabbi Shimon diz que é importante a pessoa, quando ela for agir, se comportar, viver o dia a dia, olhar para frente, certo? A pessoa tem que olhar para frente porque todos os seus atos têm consequências, certo? Positivas ou contrário, consequências na minha pessoa, consequências como que caminho eu vou lidar na minha família, nos meus filhos, de educação, de tudo, de trabalho, certo? Tanto parte física como espiritual tem consequências futuras, por isso que a pessoa deve agir hoje, observando consequências futuras. Mas, a roeta anolat, o que significa a roeta anolat? Que a pessoa veja a consequência do como eu me comporto hoje. Isso também pode ser se vai ter recompensa, se vai ter não recompensa, ao contrário, se tem mitzvot, se tem averot, se tem pecados. Tudo vale no comportamento atual. Só que viver, eu não vou, na verdade o shiur não é sobre esse assunto, mas eu não posso deixar, como chamar, de não falar. Tem pessoas que vivem o futuro, isso não tem que viver o presente. E tem pessoas que também vivem o passado, toda hora passado, como que era o passado, passado. Não, tem que viver o presente, aprender do passado. Vocês querem? Mas viver agora, não viver, não está escrito viver o futuro. Roet anolat, ver as consequências, mas tem que viver agora, achshav. Im lo achshav, ematai. Se não agora, quando? Assim diz o Rav. Muito bom. Vê o último chacham, Rabbi Elazar Omer Lev Tov, que se tem um bom coração. Vê o Rav dele, certo? E ficou impressionado e falou assim: Roé ani et divrei Rabbi Elazar ben Arach mi divrechem. Eu vejo que cada um aqui falou, e já explicamos um shiur, o que cada um quis dizer, como a pessoa tem que se comportar lá fora. Mas o último, quando ele falou que precisa ter um bom coração, o Rav, como se fosse, se impressionou, dizendo: está perfeito, por quê? Porque ele, shebichlal devarav divrechem, porque tudo que vocês falaram, do que ele falou que tem que ter um bom coração, engloba, está contido tudo isso aí num bom coração. Ain Tová, Haver Tov, Shachen Tov, Roet Anolat, tudo se enquadra quando uma pessoa tem um bom coração. Ou seja, um bom coração é a casa de todas essas características positivas que vocês falaram. Assim diz o Raham. E a Mishnah continua dizendo também qual é o mau caminho, e no final também falou o mau coração, que também engloba o mau coração, tudo lo aleno de mal, de características. E sobre isso, Bezat Hashem, o shiur vai ser de hoje, tentando analisar, que tem de algumas formas hoje, com a ajuda de Hashem, vamos falar um aspecto, que eu me lembrei, que é muito importante, ligado com as perashiot bereshit, que nós estamos agora lendo Chumash Bereshit. Então, nada é por acaso, vamos sim ligar com uma perashá que nós vamos ler daqui algumas semanas. Primeiro, como introdução, gostaria de dar a participação de vocês, senhoras, senhores, sim, de mim. Vamos analisar juntos. Quando nós falamos um bom coração, o
que apresenta para vocês Leftov? O que vocês falam? Gentil. Gentil. Que mais? Ajudar os outros. Ajudar os outros e a fé. Humilde. Humilde. Só as mulheres falam e os homens? Eles não sabem. Não sabem? É? Não tem Leftov? Hã? Mas é Leftov. Fala, Natan, o que, que é Leftov? Como se define Leftov? Bom coração. Muito bom. Hã? Rabotai, eu vou dar alguns exemplos, Bezat Hashem, vocês vão entender onde eu quero chegar. Vamos supor, eu lembrei, para preparar o shiur, lembrei no livro Lekach Tov, Chaim Shel Torah, onde está baseada o shiur de hoje, está baseado lá. É, vamos supor um aluno novo entrar na Kitá, na sala de aula. A gente ouviu que tem um aluno, uma família nova entra na escola. Ele é fácil se enturmar? Por que não é fácil? Alguns motivos. Vamos supor que ninguém tem maldade, mas não dá para você se enturmar com uma pessoa que acabou de chegar. Ou uma família vem nova na Kitá, uma família vem nova no bairro. Não é fácil se enturmar. Nós já passamos por isso. Ninguém tem maldade, mas é uma coisa lógica. Por quê? Porque você precisa conhecer quem está vindo. Vem um amigo novo, você não sabe que família é, já posso mandar minha criança lá na casa dele? Não vai dar que não. Ou já posso convidar ou ir? Muito bem, você fala Shabbat Shalom, bom dia, precisa de reger, é certeza, ter se educado, precisa aproximar, todo mundo, Baruch Hashem é gentil, todo mundo é bom, mas ter ligação com uma pessoa que acabou de cair no Beit HaKnesset, que acabou de vir numa escola, ou uma família que acabou, que quer se enturmar, não é fácil você chegar e dizer, bom, já vamos convidar, já vamos... O que a gente faz? Observa. O que nós observamos? Que tipo de pessoas são? Estou certo ou não? Pachu, não é assim? Muito bom. Vamos lá, mais um passo para frente. Então vocês, Baruch Hashem, concordaram comigo que antes de se aproximar, nós precisamos observar que tipo de família é, que tipo de pessoa ela é. Para mim, fazer uma sociedade com alguém, eu tenho que pesquisar como ele é ou não? Certeza. Na verdade, eu vou lhes falar, não só no aspecto financeiro, vale a pena pesquisar, bacol, em tudo. Certo? Então você pesquisa em tudo, lógico, não vou fechar uma sociedade... um valor, tal, não, eu tenho que conhecer a pessoa. Eu preciso conhecer. Um negócio, fechar um negócio, uma sociedade, tal, eu preciso conhecer a pessoa. Vamos um pouquinho, avançar um pouco mais. Bezrat Hashem Yitbarach, se Deus quiser, já tá, eu me incluo nisso. Nós estamos nos aproximando, na idade de nossos filhos, Shiduch, para casamento, Bezrat Hashem. Nós também estamos nessa. Estamos todos no mesmo barco. Certo? Então, vamos lá. Então, Baruch Hashem avançando na idade de Shiduch. Vamos procurar um hatan, um noivo. Vamos procurar uma noiva. E aí, é loteria? Ou é fácil? É o que vier, a gente aceita? Ou tem que analisar, pesquisar? Como funciona? Hã? Tem que pesquisar. Não é brincadeira, é vida, não é verdade, não é loteria, que é Boreolam faz, a Boreolam traz, Baruch Hashem, que todos tenhamos uma boa Kalai Hatan, mas tem que pesquisar, essa é a nossa estado de luta, essa é a nossa, como chama, nossa missão, ir atrás, procurar, pesquisar, perguntar, faz parte, até mesmo Hafetz Chaim no livro Shmirat HaLashon, ele entra nesse aspecto, se é Lashon Hara, se não é, e se é para Shiduch, pode perguntar, o que perguntar, como perguntar, certo? Não está, é só entre parênteses, não tem nada a ver com Shiur. Mas a gente estudou no dia de semana, vocês sabem que tem um Shiur entre Minchá e Arvit, certo? Nós fazemos Shiur entre Minchá e Arvit. Então, a gente está, então nós estamos, estudamos a Shmirat HaLashon. Então, Rafael, muitas pessoas às vezes te ligam para perguntar e fazem perguntas grandes, que engloba, vamos, generaliza tal. Como que é a pessoa? É muito complicado
E o Hafez Haim diz que não se faz esse tipo de pergunta. É para ser uma pergunta mais objetiva, direto. Então, quando uma pergunta de alguém vem, me liga e quer fazer uma pergunta generalizada, muito aberta, eu falo não. Por favor, se concentre, pergunte o objetivo que você quer para Shidur, e aí vai ser a resposta objetiva. Não fazer uma coisa, uma pergunta, porque aí sim possa ter problema de Shonará. Vamos voltar. Mas tem que pesquisar. Então, arruma as perguntas objetivas, não importa, são 30 perguntas objetivas, mas que sejam objetivas, não uma, como ele é. Não. Vai direto, vai perguntando. Bom, mas tem que pesquisar. Seja a Kalá, ou seja o Hatan, seja o noivo, a noiva, tem que perguntar. Muito bom. Agora eu vou dar uma missão para cada um de vocês. O que é mais fácil? Fazer o shidur de outro ou o shidur do filho? Do outro. Certeza que do outro. Tá bom. Vamos lá. Mas não é essa a minha pergunta. Minha pergunta é a seguinte. Vamos supor que a Kadosh Baruch Hu nos manda aqui uma missão, fazer um shidur para nós. Ou você deve fazer um shidur, e que nesse shidur vai ser, vamos supor, um dos avot HaKedoshim, você precisa me trazer um shidur para um dos patriarcas de Am Israel. Você, hein? Vamos supor que a gente vai aceitar a missão. Nós vamos procurar que tipo de mulher para que seja esposa de um dos patriarcas de Am Israel. Hã? Nós vamos procurar, vamos procurar. Não, vamos supor que a gente vai aceitar a missão. Nós temos que procurar, não vamos procurar? Bom, vamos pôr um teste, vamos pesquisar. Vamos pesquisar, muito bom. Que tipo de pesquisa vocês vão fazer? Características, ou como? De onde ela veio, o que ela faz, onde ela estuda, quanto dinheiro ela tem ou não? Não, quem são os pais, a família? Quem somos nós, professor? Não, vamos, aceita a missão. Pode. Hashem mandou. Então nós vamos procurar e vamos testar essa Kalá ou não? Vamos testar ou não vamos testar? Vocês falaram que tem que ter Midot Tovot, boas características. Como a gente vai testar? Vamos lá, tá bom, não vamos testar, mas vamos observar o que ela faz. Vai lá na escola, Leodea. Liga para morar, assim, se fantasia de alguma, vai vender, Leodea, pipoca na escola para ver como ela se comporta. Não é verdade? Pachut, olha a responsabilidade que nós vamos ter de escolher uma Kalá para um patriarca de Am Israel. Arbat e Maot, né? Vamos ver com o Reshut, com a autorização de vocês, se me permitam aqui. Olha aqui como a Torá escreve que Avraham Avinu ele não podia ir buscar uma Kalá para Yitzhak. Nós vamos ler para Shaha e Sara. E ele mandou quem? Eliezer. Olhem só, e Eliezer é uma pessoa também. Rosh Yeshiva, Gadol, grande era Eliezer. Ele mandou Eliezer. E está escrito na Torá o seguinte, Abraão não conseguia ir, então ele fez jurar Eliezer, vai procurar, por favor, um shidur para minha esposa. Para minha filha, boa. Para o meu filho, isso mesmo. Hine, diz a Torá, vem Eliezer, ele coloca como teste, fazendo uma tefilá para Hashem, dizendo o seguinte, Hashem, eu vou agora fazer essa, como chama, shlichut, essa missão, para o meu patrão Avraham, eu vou lá e ele diz assim, Akadosh Baruch Hu, Deus do meu patrão Avraham, faz um reset comigo, faz uma bondade comigo, eu vou me aproximar no poço d'água, certo, que lá todo mundo se aproximava, que é um lugar especial para pegar água, e eu vou encontrar algumas pessoas, mas a jovem, a moça, que eu vou dizer a ela, Hatinina kadech veste. Certo, eu vou dizer a ela, por favor, me dá a tua jarra para mim beber. E ela vai dizer, veambra shte gam gimalecha, eshke ota. E ela vai dizer que eu vou beber e também meus camelos vão beber.
Essa vai ser a prova para o teu escravo, que é a mulher de Yitzhak. E assim eu vou saber, Hashem, que você fez reset com o meu patrão. Ou seja, qual foi a missão de pegar uma noiva para Yitzhak? E o teste, ele pede para Hashem, por favor, Hashem, a jovem que me deu uma jarra para mim beber dela água e der pra, também para os meus camelos, essa vai ser a moça escolhida para Yitzhak. É um teste com sinal. Ele fez um teste como um sinal que essa é a noiva. Sinal, certo? Os dois. Ele fez um teste que se ela passasse, se é um sinal de Hashem. Então, se ela passasse esse teste, essa que é a noiva de Yitzhak. E o que vocês dizem disso? Vocês falam que ninguém deu essa ideia de ir ao poço d'água, pedir se tivesse meu camelo, se ela me desse água da jarra. Essa aqui, imã de Am Israel. Essa aqui, imã de Am Israel. Das quatro Rivka, a gente, Baruch Hashem, que Rivka Tzadeke, não temos dúvida. Certo, Pashut? Mas esse, assim se faz. O que ele viu? Essa é a pergunta, Ribono Shel Olam. Ninguém aqui deu essa ideia. Ela ia levar água para ele na cama todas as vezes que ele pedia. Qual traz água aí, né? E isso é o sinal do quê? Isso, de bom negócio, que ela manda, que ele manda nela. Não, mas isso se quem fizesse. Ainda bem que o microfone não está com ele. Não. Não, eles não conseguem ouvir, né? Ainda bem. Então, vamos lá. Quem faz essa pergunta tem um livro chamado Zichron Meir, que realmente é um negócio difícil de entender. Ele fez tefilá Eliezer para Hashem, e ele colocou isso como teste e sinal, vamos usar o que você falou, que se ela me atender, me dá de beber e dá para beber aos meus camelos, essa vai ser a moça escolhida. E realmente depois a Torá diz, ele acabou de fazer a tefilá, Bahiterem Kila Ledaber, apareceu Rivka. E aí ele foi até ela, e chegou ele para ela dizendo, por favor, me dá um pouco d'água da sua jarra. Ela respondeu para ele, ela falou, você vai beber, e ela acelerou o passo, não está, fez um favor para ele, acelerou, correu para encher a jarra mais d'água e dá para ele. E não só isso, Vatechale Ashkotov, Vatomer Gamle Gemalecha. Ele pediu água para ele e ele acabou de dar para ele. O que ela falou? Eu vou dar também para os teus camelos. Eshavat Kilulishtot, Vatemaer, e ela acelerava. E não só o camelo dele, e sim outros camelos que estavam lá. E o homem estava de boca aberta, espantado com uma menina que fez o que fez. Quando acabaram de beber os camelos, aí ele pegou os presentes e falou, essa aqui é a moça. Ou seja, deu certo a tefilá que ele fez, e o sinal deu certo, o teste ela passou e ele deu os presentes. E aí saiu Rivka. Então essa é a pergunta que o Rav faz, esse é o shiur de hoje que nós vamos tentar, Bezat Hashem, analisar o que realmente está por trás disso aqui. Se nós vamos estudar o Chumash dessa forma, é difícil, por isso que a gente está baixando, que Hashem presenteou para nós os comentaristas de tudo isso aqui. Senão não temos como entender. Às vezes entender isso seco é difícil de entender. Prova é que nós estamos questionando. Essa é a imã de Am Israel, o que, que ele viu? Então o livro de Zichron Meir, ele traz essa pergunta, ele responde que tudo está ligado com a nossa Mishnah que nós começamos hoje. Para definir uma pessoa,
ele viu o quê? O Lev Tov. Se você precisa definir uma pessoa que contém todas essas características positivas de uma tacada só, você veja se ela tem Lev Tov. Se ela tem Lev Tov, significa que ela tem todas as características, como o Rafa falou, eu vejo Ain Tova, Haver Tov, Shachen Tov, no Lev Tov, eu vi um bom olho, um bom vizinho, um bom amigo, nesse bom coração. Que nesse bom coração, Kolel abrange todas as boas características. Então, ele, para definir se uma moça era boa ou não, ele observou o Lev Tov da moça. E, se me permitem, eu vou ler para vocês o que traz o Rabbi Ovadia ben Barthenur, Alav Shalom, que é o comentarista da Mishnah. Ele diz o seguinte: por que ele diz que o Lev Tov, ele abrange tudo? Lefishi Alev, Huamania Lekol Shear HaKochot. Nas minhas palavras, é o volante que direciona todas as forças. Veua Amekor Shemimenu Noveim Kol HaPeulot. Que é a fonte que do coração sai todos os atos das pessoas. Ou seja, o coração, ele é o volante, vamos dizer assim, que dirige todas as ações das pessoas. Mesmo que eu faça ações com os braços, com outros órgãos, mas quem decide é o coração. Como está escrito, Lotaturo achare levavchem veachare enechem. Não vai atrás do teu coração, é atrás dos teus olhos. A gente já falou isso algumas vezes, mas quem decide o que eu quero olhar é o coração. Pegue um exemplo que eu dou, que eu acho que dá para entender. Um submarino embaixo d'água, o que ele precisa fazer para ele enxergar em cima? Ele tira o... aquele negócio para observar. O coração é que manda. E ele tira e faz tudo. É, o coração é o submarino. Tudo a fonte e depende do coração. Então, por isso que tomar muito cuidado com o que eu coloco tudo no meu coração, né? O que eu coloco. Porque depende do que eu coloco no meu coração, eu vou agir, eu vou ser, eu vou enxergar. Já falamos isso, acho que milhões de vezes, que a pessoa enxerga conforme o conteúdo que ela tem. Então, ela tem que preencher um bom conteúdo para saber enxergar da forma certa. Isso é o Lev, isso é o coração. Não só enxergar, como se comportar, certo? As características, a forma de ser, precisa trabalhar o coração, ter um Lev Tov, que de lá sai tudo. E vem outro Rav chamado Tiferet Israel, que também outro comentarista diz, que She'alev Shoket Vesameach, quando temos um coração feliz, tranquilo, Yashkif Al Kol Adam Letova, observa tudo de bom, do melhor. Se o coração está contente, Sameach, Matov Manaim está ótimo. Tudo está perfeito. Se observa de bem, Verbu Avav, Haver Tov, vai ter bons amigos, vai aumentar, vai ser um Shachen Tov, vai ser um bom vizinho. Vegam Benuchad Navsho, vai estar tranquilo para analisar o futuro, como nós começamos o Shiur, saber observar isso sim, senão que consequências têm meus atos. E também a Kadosh Baruch Hu vai, ele vai gostar de Hashem, Hashem vai gostar dele. Levavo venavsho. Quer dizer, melhor que um Lev Sameach, que um coração contente, é um Lev Tov que faz isso. Lá se encontra tudo. Então, agora eu vou pedir ajuda de vocês para analisar o que que Eliezer aqui, a Tzadik, fez, para observar isso em Rivka. Que de lá ele diz que realmente, se nós queremos ver como uma pessoa ela é, nós temos que observar se ela tem um Lev Tov. Mesmo que eu não vi como ele acordou, eu não vi como ele rezou, mas se eu vejo que ele tem um Lev Tov, provavelmente tudo ao redor é bom. Vamos agora analisar o que que Eliezer fez. Eliezer, Eved de Avraham, era gigantesco, era forte. Ele foi com algumas pessoas e ele levou 10 gimalim, 10 camelos. Fala o Rav Eliyahu Lapian, Alav Shalom, que o Navi, por intermédio que Hashem falou para ele, diz o seguinte: Higid lecha Adam, ma tov ma Hashem doresh mimcha. Eu vou dizer a você, Adam, pessoa, o que que Hashem pede de você? Que você faça justiça, ve'ahavat chesed. Você ame o chesed e vai num caminho discreto, certo? Com Hashem. Pergunta um hachamim, qual a diferença de chesed
Bondade e Avat Chesed. Amar o Chesed. Matem Omrim, o que vocês falam? Tem diferença entre amar o Chesed e fazer Chesed? Os dois, não, os dois. Quer dizer, eu amo o Chesed e eu faço o Chesed. Os dois, quer dizer. Uma coisa é automática, a outra coisa você faz do Lev. Do Lev. Um ele vai buscar. Mesmo que não tenha opção nesse momento, ele vai buscar o Chesed. Bom, aqui nosso amigo diz, quem tem Avat Chesed, procura o Chesed. Cadê para mim fazer? E Chesed é... Acalhou, eu faço o Chesed. Vamos por aí. Chesed, você tem razão, às vezes é para pessoas que não tem jeito, eu preciso ajudar. É fraco, é pobre, é não impossibilitado, então vou nem fazer Chesed. Isso é um. Outro é, eu tenho pena dele, então para pagar a minha consciência eu faço um Chesed. Isso fica no Chesed. Avat Chesed, vem o Rav Eliyahu Lapian, diz que até mesmo ele não merece o Chesed, ou seja, ele não precisa desse Chesed, porque ele é forte, ele tem condições de se virar, e mesmo assim eu faço o Chesed. Por quê? Porque eu procuro o Chesed, da forma que você falou, eu procuro, eu quero fazer Chesed, mesmo que você não precisa, mesmo que você consegue se virar sozinho, mas eu te faço um Chesed. Isso se enquadra na Avat Chesed. E agora vocês vão entender onde eu quero chegar. Está escrito aí que a gente vê na Torá que eles precisavam passar, era tão forte Eliezer que sozinho ele conseguia segurar dois camelos para atravessar o rio. Eram 10. Sozinho, vocês já viram um camelo, o tamanho do camelo, gigantesco. Então, sozinho ele conseguia segurar um de cada lado. Imagina a força dele. Ele lutou com Abraão, a gente vai ver na semana que ele lutou com Abraão, ele com os reis, certo? Eliezer. Tá bom que existia milagres, mas Eliezer era... Então, Gibor, ele pegou os camelos e atravessava. Muito bom. Olha a força. Camelo, vocês sabem, por que se usa camelo no deserto? Resistente. Porque uma vez ele toma água e dura. Resistente. Certo? Pashut. Vem aqui, eles encontram uma menina de quantos anos? 3. E ele chega e fala, por favor, você pode me dar água? Do teu cara, da tua jarra? Uma menina de 3 anos, acabou o cara fortão, atravessou, ele carregava os camelos, gigante e tal. O que a gente ia falar para ele? Se sou educado, pega você, né? E se eu não sou, não, não fale. Meu amigo, bem por aí, você, olha o teu tamanho, olha a menina, a moça de 3 anos, teu tamanho. Você segurou 2 camelos, e camelo não precisa nem beber, você ainda quer água. Não sei se pode falar, se você é folgado, você pode chegar e agora, que folga é essa de pegar agora? Vai você, se vira. E ela falou alguma coisa? O que ela falou? Vatemaher! O que ela fez? Foi buscar rápido! Mas também não é uma ingenuidade de criança. Tem que pedir pra ela, ela vai e ela faz. Porque criança não... Mas naquela época ela... Você tem razão. Ele pode pegar, ela vai. Você tem razão, mas era outro tipo de... Era mais madura, era uma relação. Mas como uma criança de 3 anos pode ser... Não entra nessa. Não, era outra época. Não, por isso, era outra geração. Outro shiur. Mas era bem diferente. Era bem diferente. Não é que nem hoje. Era bem diferente, era mais maduro. É outro tipo de geração. Vamos lá. Me acompanha aqui comigo, Rabotai. Bom, então chegou... E ela não falou nada. Ela, Bichlá, não abriu a boca. E está escrito, Vatemaher, como eu li para vocês. E logo, logo ele veio, vamos ler juntos. Falou, por favor, me dá água. Ela não brigou, não discutiu, não falou nada, foi rápido e deu para ele. E ele só pediu, na verdade, para quem? Só para ele. E ela chegou e falou, vou dar para você e vou dar para os camelos. Por que ela quis dar para os camelos? Estão fazendo Chesed? Eu vou explicar para vocês uma coisa impressionante.
Uma coisa impressionante. Não, vocês vão entender. Que traz o Beta Levi, um grande sábio. Vocês deram a explicação que é Chesed, que é Avat Chesed, amar fazer Chesed. Talvez ela fez isso porque a Shem fez ela fazer isso, para ele mostrar para Eliezer que ela é a pessoa certa também. Isso, certeza. Não, isso no final, mas ela teve livre-arbítrio, ela que saiu dela, isso, iniciativa dela. Pois aí você está cortando a iniciativa. A iniciativa foi dela, entendeu? Uma coisa dessa, ela faz. Mas agora você vai entender o que eu vou te falar. O Beta Levi fala. Nós, Baruch Hashem, concordamos que tem que fazer Chesed, até tem que amar o Chesed. Mas tem a forma como fazer o Chesed. O jeito como se faz a bondade. E o jeito como se faz a bondade tem que ser a melhor forma possível de fazer esse Chesed para que a pessoa se sinta confortável. Não se sinta de uma forma... Por exemplo, favor, tal. Quer dizer, quanto melhor eu faço esse Chesed, ou seja, Baruch Hashem chegou a uma conclusão que tem que fazer Chesed, tem que fazer bondade, mas também temos que chegar à conclusão que tem que ser feito le masé, no ato, da forma como se faz essa bondade, da melhor forma possível. E aqui está o segredo, como Rivka fez, da melhor forma possível, o Chesed que ela tinha que fazer. O que tem a ver? Chegou Eliezer, ele fazendo tefilá para Hashem, ele falou, Hashem, eu vou pedir para ela, Asher omar eleatini nakadech veste, veambra shete vegam gemalecha eshke. Que Eliezer colocou aqui na tefilá de Hashem, dizendo que ela também fale que ela vai dar para os camelos. Vê Eliezer diz, eu quero ver se também ela é uma hachamá, se ela é sábia ou não, por quê? Vê um estranho, que apareceu, como se tomava água? No cantil, não. No próprio Zé, no próprio... Jarro. Chegou um estranho. Quem conhece o cara? E se contamina a água? E se não contamina? Sim. Se contamina a água? Nima Kiroto. Mima Kiroto. Quem conhecia ele? Agora ele diz, eu vou te explicar. Então ela vai me dar. Ela vai me dar. Calma, ela vai me dar. Você vai entender até o final. Ela vai me dar o jarro dela. Primeiro eu vou beber. O que ela vai fazer com essa água? Se ela levar para casa. Suspeita quem é o cara, vai lá saber quem é o cara. Eu estou falando com minhas palavras, você vai saber quem é o cara. Você vai levar essa água para casa? O que ela vai fazer? Vai jogar a água onde? Vai jogar para lavar? Buchar. Vai fazer uma vergonha, quer ser um cara doente? Qual é a saída? Dá para os camelos. E uma menina de 3 anos passou assim tudo. É Rivka Imenu, Levta, Levto. Deixa, é. Não é, está escrito isso, Beta Levi, como acho isso? Os hachamim me explicam. Os mefarshim. Isso é Torá Bealpé, isso é Torá Misinai. Vocês têm que entender que eu não trago aqui para encaixar. É ao contrário, hachamim trouxeram essa Torá Bealpé, Torá Misinai. Que isso, se o Beta Levi fala que isso se passava no teste, certo? Em dizendo, você vai dar para os camelos por quê? Para não me fazer passar vergonha no reset que você faz. Você podia jogar água na minha frente e lavar, eu ia ficar com vergonha. O que ela fez? Deu automaticamente para os camelos, não só para o meu camelo, para todos, está escrito na linguagem que ela deu de mão aberta. Ad kalul ishto, até terminar de beber, que Moshe Tzarih, com abundância, assim se faz Chesed. Mas antes, quando deu para Chesed? Mas qual o tamanho do camelo? Como não? Ela foi enchendo várias vezes. Ela foi umas duas, três vezes, foi pegar água. Só deixa eu concluir, eu vou ouvir vocês. A dos camelos é para... É a forma como fez o Chesed, que ele pediu água. A forma de fazer Chesed foi ter dado também para os camelos. Ela deu uma garra, para não ficar mal para ele. Então, foi o Chesed que ele fez. Ela fez o Chesed saindo para saber vergonha.
O qualquer receita que você faz, qualquer bondade que você faz, você tem que fazer ele na melhor forma. Que ele fez? Deu para ela, deu para ele e deu para os Gemalim, para ele não passar vergonha. E para demonstrar como ela é hajamá, como ela é inteligente, e depois que deu para os camelos, todo mundo concorda que tem que lavar, certo? Aí ela não ia dar para os camelos. Como? Sim, mas não é se, não pergunta se. Na Torá não se pergunta se, assim foi o fato. É que ele é aquela história que a vovó conta antes de dormir e pergunta. Altechal, não pergunta, assim foi o fato. Ela não conhecia. Ela não conhecia. Baruch Hashem, se estão. É, ela não conhecia ele. Certo? Não conhecia ele. Então, uma pessoa estranha, ela tinha que fazer um reset, porque ela fez. Só que ela tinha que fazer da melhor forma possível. Quando Eliezer captou isso, por isso que ele falou, Hashem, me manda uma moça, que eu vou pedir água, e ela também vai dar para os meus gemalim, por quê? Porque ele tinha isso por trás, assim diz o Beta Levi. Então, é uma menina especial. É um Lev Tov. E esse Lev Tov combina com meu patrão chamado Avraham Avinu, onde no terceiro dia do Brit Milá, depois que ele fez o Milá, que ele ficou na tenda fazendo o quê? Procurando Avat Chesed, indo atrás. Não se isentou do Chesed, da bondade, já que é o terceiro dia do Brit Milá, não posso, não dá, estou isento, não vou, não chamo ninguém. Pelo contrário, sentou na porta, sofreu porque não apareceu ninguém, e Hashem proporcionou para ele, foi atrás. Quando Eliezer viu uma moça assim, que tão inteligente, certo? Hachamá, entre nós. E soube fazer o chesed da melhor forma possível, e avat chesed, que lev tov melhor que isso? Então, certeza que nesse lev tov, nesse bom coração, está todo contido. Que o que é que uma mulher que tem temor de Hashem, é uma mulher que é um bom shachem, que é um bom vizinho, é uma mulher que é haver tov. E assim denominou Eliezer uma pessoa que combina com a casa de Avraham Avinu. Gostaram ou não gostaram? Impressionante. Impressionante. É que eu não consigo ler aqui palavra por palavra, mas quem lê depois o Humash vê isso. Mamash, você vê que ele pediu por favor e ela correu, certo? Adoni, você beba, certo? E eu vou atrás, eu vou pegar para você, e eu não vou, não só para você, vou dar para os teus gemalim também, até eles terminarem de beber, e foi, buscou, e foi, buscou. Está cheio de midrashim, certo? Que a água subia para ela, um monte de coisa que não falta. Mas vamos dizer aqui que ele soube, e a nossa pergunta qual foi? Como você vai pesquisar um shidur, ainda mais para Yitzhak Avinu, certo? Que tem que ser imba de Am Israel. Então, perfeito, ele soube detectar com a ajuda de Hashem, ele fez tefilá, porque nada funciona sem tefilá, certo? Então ele fez tefilá para que Hashem ajude, então ele fez tefilá detectar o que é um Lev Tov. Vem aqui o Rav na Mishnah e diz, está perfeito o que esse aluno me falou. Vocês falaram um monte de coisa como a pessoa tem que se comportar lá fora, certo? Que tenha boas características. Me dá um exemplo, rápido. Como posso definir uma pessoa? Veja se ele tem um bom coração. Se ele tem um bom coração, provavelmente tudo é de bom. Lo aleno ve lo alejemo, o contrário. Se a gente vê uma pessoa que tem um mau coração, suspeitem, tenham medo, porque o cara se afastem dele, porque senão aí engloba tudo de negativo, Hashem Ishmor, que essa pessoa possa ter. Então se afastem de uma pessoa assim. Me compreendem? Mas nossa obrigação é ter Lev Tov, é trabalhar no seu coração e mudar no seu coração cada vez que ele, como se chama, se transforme num Lev Tov, que automaticamente eu tenho esse Lev Tov, minhas atitudes, minhas características, minhas midot, tudo vai mudar, tudo vai ser para o bem e ser, como chama, um Ish Yehudi, e principalmente, como a gente estudou na Perashah Noach, ser Noach Labriot, ser uma pessoa simpática, agradável ao redor de mim, e principalmente Noach Lashem, e ser agradável a Kadosh Baruch Hu. E vocês possam ver, vocês querem detectar se Hashem gosta de mim ou não? Vocês podem ver, cada um tem que fazer essa pergunta, Hashem gosta de mim ou não? Se as pessoas gostam de você, Hashem gosta de você. Se as pessoas não gostam de você, Hashem Ishmor. Então, nosso trabalho, Rabotai, é trabalhar nosso coração. E assim eu vou saber
enxergar certo, agir certo, pensar como eu disse que pensar e ser filho de Abraão, Isaac e Jacó. Boa noite. Amém.